vocês estão fazendo? Ela vai comer. Ela vai comer. Vai, é? Tá gostoso, Manu, isso? Tá gostoso, Manu? Pior que mole, lambe e põe de volta nos livros. É uma colher, na verdade. Tá bom aí? Agora ela vai. Não quer feito guacamole, ela não vai querer. Vai, vai. Não serve, vai outro. Pior que se vê o Não. vai se assustar, tá vendo? Mande. Eu sei que a reação da gente... Acabou.